Eu não acredito. Então, é a última. You know that me too. I love your bad, your bad, your hand. Ah! Oh, God, oh, you know you. Dance with me. Oh, chegamos à última, pessoal! Muito bem! Ai, não consigo mais mudar. Eu vou arrastar aqui para tirar a música. Não, não, não. Tchau, galera. Beijo. Beijo pra ti. Oi, meu povo lindo, maravilhoso. Eu vou conectar a foninha. A gente já veio todo atrapalhado hoje. A gente entrou numa sala. Era pra fazer uma sala aqui do lado. Daí a sala tava trancada. Aí a menina da massagem tava usando essa sala que a gente tá. Aí ofereceu a sala. Só que ela tinha que tirar toda a bagulhada de massagem que ela faz. Aí a gente tira a mesa da massagem, tira não sei o quê. E aí eu disse pra ele, vou começar com Lady Gaga hoje. Porque merece. Mas beleza. Vamos lá. Então estamos nesse momento, Luísa, Gi, Esther e Gaspar. A Maitê disse que ia conseguir chegar também. Então, daqui a pouco ela deve estar colando aqui com a gente. Eu vou só ir abrindo aqui rapidinho também o conteúdo físico para poder depois compartilhar a tela com vocês. Você está conseguindo ver? Ah. Um minutinho só, gente. Estou com dúvidas de qual rede que eu estou. Os estavam todos abertos depois eu fecho. Então, como vocês já sabem, né? A gente está indo para o último conteúdo oficial agora desse ano de 2018. É, real oficial agora vai. Que é o Seguir em Frente, que é um encontro que encerra a jornada. É o conteúdo que a gente desenvolveu junto com o Atados. Quem conhece o Atados, que está aí na sala, faz um movimento. Até o Daniel, que me ajudou a revisar esse conteúdo, ele estava aqui no festival. Não sei se vocês chegaram a conhecer. Bem baixo? Tenta sem. Posso falar sem o fone, ver se melhora para vocês. Boa, então tá. Então, aí o Daniel Nardelli, que trabalha no Atado São Paulo, ele estava aqui no festival. Só que eu fico me ouvindo. Talvez tenha que baixar só um pouquinho aí. Bom, depois eu clico na apresentação, porque vai ter, na verdade, aquela apresentação anexa que eu também já queria deixar abertinha para a gente depois ser mais ágil. Tem vários links. Beleza, foi. Então, vamos lá, gente.
Bom, pra gente começar pra valer, agora eu deixei tudo aberto aqui. Desculpa aí, hoje foi meio atrapalhado mesmo. Então, novamente, né, convidar todo mundo pra gente colocar a nossa presença aqui nesse momento. E fazendo essa retrospectiva também, enfim, de tudo que veio, né, rolando até aqui. Então, a gente está falando de uma fase que, para a facilitação de grupos, ela é super importante, que é o momento em que a gente, de alguma forma, faz um fechamento, dá uma aterrizada, que a gente... É um momento do debriefing, né, de a gente trazer um pouco o que a gente aprendeu, o que ficou, como é que eu estou saindo desse encontro. Então, para alguns, pode ser um momento também de unir esse conteúdo a uma celebração. Então, é super importante também, toda vez que a gente sonha, planeja, coloca a mão na massa juntos, que a gente celebre o que foi conquistado. Eu costumo dizer que numa jornada, por exemplo, nunca tem o certo ou errado, assim, não tem o que teria que ser, né? Sempre o que vai surgir é o que tinha que surgir, e os aprendizados vão ser diversos, independente se as iniciativas dos agentes ocorreram ou não, como eles estavam planejando, né? Porque tudo vai gerar aprendizado. Não tem uma experiência que possa surgir dentro da jornada que não vai gerar um aprendizado, que não vai, talvez, mudar a forma de enxergar novamente depois as pessoas, a vida, as relações. Então, esse é o momento em que vocês têm essa possibilidade de celebrar junto com o grupo que vocês ficaram aí, né, esses dias juntos, e fazer esse momento aí de acolhida e receber os feedbacks, também as avaliações, ter bastante humildade para a gente sempre melhorar o processo, enfim, lapidar e permanecer nesse processo de inovação mesmo, que é construir em cima daquilo que já foi criado. Então, colocando a nossa intenção para hoje, o que eu espero de vocês é que a gente consiga depois ter uma visão bem panorâmica de tudo que a gente trouxe, e que vocês principalmente consigam adaptar essa metodologia, os conteúdos, para aquilo que vocês são, assim, para a real intenção de vocês no mundo. Então, a nossa ideia nunca foi construir um conteúdo estático, escrito em pedra, que ninguém, que todo mundo teria que apenas replicar na íntegra, sabe? Bem-vinda, Alana! Faz tempo que não vejo a Alana. Saudade. E, então, a ideia é que vocês, sim, possam imprimir a cara de vocês, o jeito de vocês, que vocês tenham uma autonomia para olhar para os diferentes públicos. Eu estou passando pelas mentorias de vocês, estou percebendo o quão variado é possível fazer esse programa acontecer, com quantos diferentes públicos é possível impactar e trazer um conteúdo, desde que vocês imprimam essa adaptação e esse contexto para cada um deles, tá? Então, eu vou já começar compartilhando a tela. O nosso formato de troca, vocês sabem melhor do que ninguém, que não precisa ficar só me escutando. Podem ir trazendo suas questões e dúvidas e parar a minha fala quando quiser, porque é para ser um papo, tá? Então, vamos lá. Esse aqui... Deixa eu só fechar isso. Todo mundo vendo a tela? Tá dando para ver? Foi. Show. Sim. Tá bom. Então, vamos lá. Então, esse... A gente... Até o nome do conteúdo ficou o mesmo nome, né, do nosso documentário. Até isso pode ser um feedback, se isso fica confuso para vocês ou não. Mas a ideia de ser o que fecha a jornada a seguir em frente é justamente que são esse olhar dos próximos passos, de como que eu vou dar sequência e seguir em frente na minha vida depois de ter vivido essa experiência, assim, né? Mas é o mesmo nome do nosso documentário. Então, também isso pode, se começar a ficar confuso, a gente pode mudar esse nome tranquilamente. Como eu falei para vocês, a gente desenvolveu, diferente da Manifesto 5.5 e do Gabi Gomes, que trouxeram bastante a cara deles assim, para o conteúdo, esse foi um conteúdo realmente co-criado com o Atados. Assim. Teve uma parte que eles trouxeram, da expertise deles em rede de voluntariados e tudo mais, mas teve várias coisas que fomos nós que criamos juntos. Então, ele é uma mescla das duas organizações, na escrita e no olhar para esse conteúdo.
tá? Mas o Atados, ele é uma referência de organização que junta, une as duas pontas, então voluntários de um lado que querem ter uma experiência de voluntariado, querem apoiar iniciativas usando o seu talento, seus conhecimentos, e por outro lado, organizações sociais que precisam engajar voluntários para ações ou bem pontuais ou para serviços mais recorrentes, para trabalhos mais recorrentes, como, por exemplo, sei lá, assessoria de comunicação, desenvolvimento de conteúdos, de redes sociais, alguma parte de gestão financeira e por aí vai. Então, o Atados, ele tem uma linguagem até com mais foco em jovens e tudo, e acaba fazendo super bem essa interface entre os dois públicos, que é o voluntário e as organizações sociais. Um pouquinho aqui, né, do frame, que a gente sempre coloca, que é a organização do conteúdo que está no toolkit. Os três principais objetivos aqui desse conteúdo, eu acho que para mim a grande valia disso também está nesse momento de apresentar formas de engajamento social, abrir espaço para que cada participante ele possa construir o seu próprio plano de ação. Então, vocês vão ver que nas atividades a gente tem até uma sugestão dos agentes levarem aquela carta de compromisso ou de propósito que eles firmaram lá no primeiro encontro, que eles possam trazer aqui, dar uma revisitada nesse conteúdo que eles mesmos criaram para eles. O segundo objetivo é contribuir com o empoderamento dos participantes para a realização dos seus sonhos pessoais e profissionais, tanto individuais como coletivos, mas com impacto social. Então, é uma maneira também de vocês poderem validar em grupo e discutir, refletir sobre de que formas eles, né? Porque vai ser muito particular para cada público, mas como que as pessoas podem encontrar formas de contribuir socialmente, ambientalmente, socialmente, dentro do seu trabalho, fora do seu trabalho, nas horas livres, junto com o que já faz, dentro de casa, fora de casa, enfim, sabe? É um olhar para si mesmo e como que eu me torno uma pessoa mais participativa, mais engajada e mais protagonista. E poder proporcionar esse fechamento do ciclo, como eu já tinha falado no início. Bom, o grupo aqui vai ser, né, o grupo de agentes que foi até o fim, já que isso aqui fecha. Como sempre, a gente fala que todo workshop ele tem um momento das boas-vindas. A gente sabe que cada fellow vai também adaptar o formato da sua jornada, dependendo da situação. Então, se a jornada for super coladinha um dia no outro, esse momento, inclusive, de boas-vindas, introdução, ele já é mais curto, porque está num flow muito, né? A gente se encontrou ontem, já, antes de ontem. Mas se for mais espaçado, esse momento também de acolhida e tal, normalmente acaba sendo um pouquinho mais demorado, porque as pessoas ficaram, sei lá, 15 dias, às vezes 20 dias ou um mês até sem se ver. E então vocês vão poder adaptar esse momento aqui de boas-vindas, dependendo da necessidade. Mas sempre é um momento onde a gente faz o quê? Alinha expectativas, a gente passa, mesmo que rapidinho, a agenda do dia. Então, é super importante que você vá para um encontro. Caso isso não tenha em nenhum lugar, às vezes as pessoas não sabem bem certinho qual é a programação, qual horário de término, se tem previsão de almoço e se sim, que horário. E isso é bem legal de dar uma contextualizada ou deixar, às vezes, à vista. Eu já participei de vários workshops onde o facilitador não usou tempo para falar da agenda do dia. Ele anotava num papel, uma 3 a 4, e deixava colado num lugar bem visível. Então, já botava um boas-vindas aí, sei lá, e a programação. Assim facilita também e não tira o tempo do facilitador. Daí a gente colocou duas atividades como sugestão, tanto de check-in como de quebra-gelo. Essa atividade de quebra-gelo tem um videozinho ali que mostra um pouquinho, mas ela é bem bacana para ser usada. Ela tem um pouquinho da intenção da que vocês fizeram com a vara, porque só que ela pode servir para ser um check-in também. Então, bem rápido assim, mas essa atividade, você precisa só de um rolo de barbante, a galera vai ficar toda num círculo. Como é começo do dia, né, vocês podem fazer com que a pergunta que vai direcionar o envio do barbante para uma outra pessoa, pode ser como eu estou chegando, né? Se é um check-in, ou pode ser uma pergunta para alguém, mas basicamente as pessoas vão passar o barbante para outras pessoas, só que sem soltar o barbante do seu dedo, assim.
Então, conforme esse barbante vai circulando pelo grupo todo, vocês vão, os participantes vão ficar conectados entre si, numa grande teia. E aí existem diferentes maneiras de você fechar essa atividade. Pode ser apenas isso, e depois, ok, soltou o barbante. Eu já fiz uma vez com fellows, que eu soltei um balão cheio em cima da rede e deixei um balão ali. E eles ficavam meio que tentando manter o barbante, o balão sem cair dentro dos buracos que o barbante faz. E para isso tinha muito essa questão de como que a gente direciona o grupo, como que eu também estou atento não só à minha mão presa no barbante, mas como que eu estou olhando para os meus parceiros que estão do lado, para onde que eu preciso me movimentar mais para que o balão continue ali suspenso, sabe? Então é legal, por exemplo, porque depois você pode trabalhar a história da colaboração, da empatia, do olhar ao redor, do perceber o outro. Mas a proposta que a gente fez aqui, ela tem mais a ver com liderança, assim. Então, depois que essa teia toda estiver montada, né, que todo mundo teve a oportunidade de falar como estava chegando, por exemplo, e passar o barbante, o rolo, vocês chegam com outro pedaço de barbante já preso numa caneta e você posiciona embaixo dessa teia, assim, duas ou três garrafas. E aí você vai lá e amarra o barbante em pedaços dessa rede, dessa teia, e o desafio deles vai ser ficar se movimentando sem soltar aquele barbante que estava já preso na mão e encaixar a caneta dentro da garrafa. Quem não viu ainda, depois dá para assistir o vídeo. E o que vai fazer aqui? Aqui mais ou menos o que rola na gritaria, às vezes, não! Entendeu? E aí, daí os mais que tem perfil de liderança começam a querer mexer na mão do outro, aquelas coisas, ou começa a rolar um grande combinado, até porque aqui no final vai ser já o último dia, né, em geral a gente espera que o grupo já esteja com mais conexão, mais comunicação e tal, e que pode acontecer de rolar bem um combinado mesmo, gente, ó, vamos se movimentar juntos, todo mundo agora para a direita, enfim, mas começa isso, e aí o desafio é colocar as canetas então dentro da garrafa, e gera esse auê todo aí, esse caos até que a coisa aconteça, e dá para trabalhar liderança, dá para trabalhar escuta ativa, entendeu? Então dá para trazer alguns conceitos bacanas e fechar aí, e é uma forma de você dar uma quebrada no gelo e a galera chegar já mais, depois ficando mais engajada pro que vai vir. Tudo bem aqui? Mas depois assistam, dêem uma olhada, e como eu até citei, existem adaptações dessa dinâmica ou de qualquer outra que possa ser usada para um momento como esse. Aí depois a gente trouxe como atividade 3 uma meditação guiada. Essa meditação foi um texto que eu escrevi, então assim, sintam-se total à vontade para não ler esse texto, ler outro, para vocês criarem um conteúdo próprio, tipo estilo Rogério, né? Quem se sente inspirado para ir anotando palavras-chave da jornada lá no início até o fim, memes que surgiram, brincadeiras, apelidos, coisas assim, pode ser também uma prática bem legal de vocês irem fazendo essa colheita e no final dar de presente para o grupo de agentes de vocês uma leitura, sabe, do que passou, do que viveu, porque daí vai ficar super customizada para a situação, né, com a carinha daquele grupo. Nessa aqui eu fiz um texto mais geral, e a gente sugere que você possa colocar uma música bem calminha, um barulho de natureza, alguma coisa assim, e ler com uma voz calma aí esse texto, porque principalmente se vocês usarem a dinâmica anterior, eles vão sair ofegantes, saem tipo, bem agitados, então é aquele momento que daí vai dar o efeito contrário, né? O momento de foco, de respiração e as pessoas estando mais centradas para aquilo que vai acontecer. Então, tem aí a sugestão. Não é obrigatório, vocês podem nem fazer meditação nenhuma, pode fazer uma outra história de andar em silêncio, olhando só nos olhos dos outros, pode ser um momento sentado de respiração apenas, sem leitura nenhuma. Vejam se vocês curtem ou se querem adaptar para o contexto de vocês. Aí começa a ideia de que a gente possa fazer uma exposição um pouco mais fellow falando, né? Ou um convidado, um palestrante falando e os agentes ouvindo mais,
mas também vocês podem criar alguma espécie de atividade, de quiz, de, sei lá, faço uma exposição até certo momento e depois abre para discussão do que teve de dúvida. Então, também essa mescla de o quanto vocês estão ativos ou não. Nessa parte que é mais de exposição, vocês podem adaptar também se sentir que a energia do grupo está ficando mais baixa, que a galera está dando um sono e tal. Joga a galera para criar alguma coisa ou conversar a respeito, tá? Mas aqui a gente fala de um conceito que é bem bacana, que não sei se vocês já ouviram, dos agentes livres, proposto pela Beth Kanter. Alguém já tinha escutado falar sobre agentes livres? Bom, é, basicamente esse conceito, a Beth é uma gringa, ela veio para o Brasil no nosso primeiro festival, que era seminário na época, então em 2012 ou 2013, talvez tenha sido o segundo ano, mas eu acho que foi no primeiro. A Beth veio para Floripa e apresentou esse conceito. Então, não é um conceito que é, né, não é de ontem, assim, mas ela fala muito dessa galera que está muito ligada à geração Y e tal, de pessoas que, usando as redes sociais, usando a internet, o poder de capilarização que a tecnologia nos trouxe, elas apoiam causas que elas importam, independente se elas estão filiadas a alguma organização do terceiro setor. Então, por isso, agentes livres, né? Que é um pouco disso que a gente está inspirando nos agentes mesmo. Então, não necessariamente você precisa trabalhar numa ONG ou você precisa estar numa empresa de impacto ou ser um empreendedor de um negócio social para que você possa contribuir e usar a tecnologia, principalmente, para apoiar causas que te importam. Você pode fazer isso, mesmo que não seja o teu trabalho oficial, sabe? Então, mostra casos. Vou dar um exemplo prático só disso. Tinha uma campanha que um menino, acho que ele tinha 10 para 11 anos, e no aniversário dele, ele fez uma campanha na internet para que os tios, parentes, amigos, ao invés de darem presente para eles, que eles fizessem como se fosse um crowdfunding para apoiar a construção de X, acho que eram poços artesianos, assim, tipo uma comunidade super remota da África, sei lá. E aí, é esse tipo de coisa, sabe? O menino teve um super sucesso, a campanha, todo mundo apoiou e o presente dele se converteu, então, na construção desses postos que ajudou uma comunidade X, sabe? É, enfim, ela vai trazendo muitos exemplos e tudo, mas basicamente é você mostrar para esse grupo, né, de agentes aí de vocês que é possível apoiar causas de muitas formas, assim, muitas. O Gabi Gomes também tem no SlideShare, seria bem legal compartilhar aqui, cadê que consegue fazer uma pesquisa rápida, se chama Third Circle, uma coisa assim, do Gabi Gomes, tá no SlideShare. Que ele fala do, tipo, tão importante quanto quem faz alguma coisa, quem apoia quem faz. Sabe? Então, também tem um pouco dessa vibe, assim, cara, às vezes, sei lá, tô trabalhando aqui num banco, ou se eu tô pensando mesmo que eu preciso fazer grana e para constituir minha família, para viajar, não sei o que, é isso que eu tô focado, mas isso não quer dizer que eu não possa apoiar pessoas do meu lado que estão fazendo coisas legais, estão apoiando, estão fazendo projetos e tudo. É, tem um TED dele falando sobre isso e essa apresentação. Então, fala um pouquinho disso. E aí, a ideia é que vocês possam fazer uma introdução desse tema de protagonismo e agentes livres através desse conteúdo da Beth. Vocês dão uma olhadinha. Ó, por exemplo, na apresentação anexa que está ali, vou abrir agora aqui para vocês verem. Isso está um pouco mais para frente. Meio lento a minha internet. Então, aquela apresentação que a gente sempre deixa uma apresentação em anexo que vocês podem usar para projetar. Nessa a gente fala um pouquinho, então, né, da que foi co-criado com a Thanos, faz esse começo. Aí vocês podem dar uma pesquisada para poder falar um pouquinho de quem é o Atados, como que os agentes encontram depois, né? O Atados não está em todas as cidades do Brasil. Eles têm mais força em São Paulo, Brasília, se não me engano, Rio de Janeiro e Floripa.
Mas a rede do Atados, por exemplo, faz várias outras ações que podem ser replicadas nas regiões de vocês, ou eles podem contribuir, inclusive, indo participar do encontro de vocês e fazendo uma fala numa roda de conversa. A gente já anotou, acho que como ideia, assim, também de propor um webinar com a galera do Atados para vocês, para falar um pouco sobre isso. Então, enfim, dá para aproveitá-los de várias formas. Mas aí, a partir daqui, ó, então começa um pouquinho do que é esse conceito de agentes livres. Também tem palestras da Beth na internet e tal. Então tá lá. Oi, alguém quer falar? É que eu vi um microfone soltando aí, qualquer coisa fala. Mas o conceito, então, que ela mesma descreveu foi que os agentes livres são poderosos players da mudança social. Um agente livre, como estamos definindo, é uma pessoa, muitas vezes um membro da geração Y, mas nem sempre, que é apaixonado por uma causa social, mas trabalha fora de organizações sociais para planejar ações, mobilizar, levantar fundos e se engajar com outros. Então, aí tem ali um... foi em 2013, ó, que ela veio. E aí, depois, a proposta é que comece a falar um pouquinho dessa nova era do voluntariado também, pegando um gancho com os agentes livres. Uma das formas de você contribuir com causas que tocam o seu coração é se voluntariando a organizações que trabalham com essas causas, né? Então, a importância de você se unir e de você fortalecer causas e ações, principalmente ações sociais que já acontecem nos seus territórios, é você se colocando à disposição e se voluntariando, né? Então, começa a falar que a forma de as pessoas contribuírem está mudando, a forma de a gente desempenhar nossos papéis também. Se fosse olhar, assim, tipo, há 10 anos atrás, mais ou menos, quando a gente falava de voluntariado, a cara do voluntário era uma senhora rica, que ficava indo nas ONGs, sei lá, fazer crochê com os idosos, assim. Era uma coisa meio até estereotipada, de que era só para quem já estava aposentada, que tinha muito tempo livre e que tinha grana, assim, sabe? Para ficar fazendo esse tipo de ação solidária, assim. Estava muito ligado ainda à questão de filantropia ou de caridade, assim. Eu acho que o Atados, ele conseguiu trazer uma nova roupagem para tudo isso, sabe? Mostrar que tem muita gente se voluntariando nas mais diferentes causas e que isso pode ser também muito legal, pode desenvolver muito a pessoa em competências para além do que a faculdade nos traz, que um trabalho nos traz, assim, um trabalho formal, né? Então, eles têm vagas super inovadoras, assim, e os próprios projetos que o Atados encabeça são super bacanas. Então, eles fizeram um casamento de pessoas da terceira idade com vários voluntários engajados em várias atividades diferentes. Eles têm os projetos deles com refugiados, que é o Abraço Cultural, que tem... Enfim, tem tanta coisa maneira que dá para fazer. As próprias vagas, quando eles lançam, também são com uma linguagem bem interessante, o que acabou atraindo uma nova geração de voluntários. E eles passam um pouquinho disso também dentro do toolkit, qual é o perfil. Tem uma outra apresentação ali, que é bem datados mesmo, que ele só nos deu de brinde aí, que é um pouquinho do perfil do voluntário, assim, fala também bastante disso. Legal pegar isso, bem essa última frase aqui que vocês podem ver aqui no visor, que para começar basta se importar. Também é muito legal vocês darem uma refletida com os agentes sobre isso, sabe? Tipo, com que você se importa, sabe? Para onde você coloca a sua atenção? O que faz com que você, tipo, às vezes se incomode? E por que você, às vezes, não vai atuar em prol daquilo, sabe? O que te faz ficar na inércia achando que a gente não tem poder de mudança? São todas essas reflexões que podem estar lá mais no começo da jornada ou no final, mas são bem bacanas para a gente ter mais consciência e lucidez de que todos nós fazemos sim a diferença. E, sinceramente, a gente faz a diferença para o bem e para o mal, sabe? Então, também não fazer nada é fazer alguma coisa. E isso pode ser um impacto negativo, né? Então, enfim. Aí fala um pouquinho aqui do Manifesto do Atados, do poder do voluntariado, né, a visão dele sobre isso. Dados
por exemplo, isso aqui é de 2017, mas fala que, segundo a ONU, voluntário é uma das principais peças para que a gente consiga atingir os objetivos do desenvolvimento do, né, nesse aqui, desenvolvimento do século, mas, então, toda essa questão dos objetivos do desenvolvimento sustentável, de você contribuir para as metas e tudo, muito disso está sendo encabeçado por uma galera que é voluntária em diversas causas, assim, desde, sei lá, Greenpeace, SGB, empresas e tudo mais. Aí aqui está a história do perfil dos voluntários, então é um pouquinho até legal de vocês darem uma olhada nisso, para entender um pouco o que, que faz essa galera se voluntariar, quais são as dificuldades, quem não é voluntário, por que não é. Então, nesse momento, dá para dar uma rodada de conversa com os agentes sobre alguém já se voluntariou aqui e no que, e quem não, nunca se voluntariou, por que nunca, talvez nunca tenha parado para pensar nisso, ou não teve tempo, ou não se interessou, enfim. Então, sem julgamento de valor, sabe? Eu acho que é muito legal ter um espaço de acolhimento e um campo super seguro para trazer isso. Não, nunca me voluntariei, nunca passou pela minha cabeça tal, e não ser julgado por isso, né? Acho que é um momento de tomadas de consciência, assim, mas de uma forma super acolhedora mesmo. Então, por exemplo, aqui é uma opção de vaga que a galera do Atados traz, né? O professor diferentão. Ninja do Excel, caçadores de curtidas e compartilhadores. Aí, todos esses links aqui, galera, são de projetos do Atados que são super inspiradores, assim. E aí, talvez seja também bacana trazer isso para a galera dar uma assistida. Além disso, tem, se vocês buscarem na internet também a Smile Flame, ela é uma organização que ela trabalha com alguns eventos, assim, uns projetos super inovadores. Então, eles fazem, né, lá na Smile, um que é chamado, acho que é Corrida Maluca, que cadeirantes, eles passam um tempo onde voluntários ajudam a construir umas cadeiras bem criativas, eles adaptam, né, customizam a cadeira, assim, então, e as pessoas que estão na cadeira de rodas, eles vão fantasiados e tal, e aí tem um dia lá que Porto Alegre para, eles fazem uma grande corrida das cadeiras, assim, empurrando a cadeira da galera, então normalmente familiar é que empurra e tal, mas é um puto evento, assim. Eles fizeram uma vez ou outra com uma de futebol, com a bota do mundo, e aí é para pessoas que também têm paralisia nas pernas e tal, eles usam aquela bota de adaptação que fica uma pessoa junto, fazem futebol, assim, com o Dunga, com a galera, jogadores de seleção brasileira, no estádio lá de Porto Alegre. Mas a que eu mais amo, eu acho que é uma sensacional, que é... Cadê? Ah, tem o Skate do Asilo, que foi até adaptado aqui em Floripa, eles fizeram, que é muito show, o vídeo é sensacional. E às vezes é legal daí de vocês passarem para os agentes nesse momento, de eles darem uma olhada em o que está acontecendo no Brasil. Assim, essa do Skate no Asilo, eles levam para um asilo um campeonato de skate e os juízes são os idosos que estão no asilo. Só que daí, putz, os idosos levantam placa, assim, tipo, com frases muito engraçadas e tal, e se envolvem, tem show e tudo, um negócio sensacional, assim, sensacional. Enfim, tem vários, eles fazem com crianças de câncer, com que tem câncer, que estão no hospital, com peruca, fazem uma puta festa, estou chutando horrores pensando aqui hoje. Tá, então é um momento que vocês podem aí inspirar a galera, até num momento, de repente, sei lá, vai que é uma volta do almoço, e aí vocês fazem um momento aí de inspiração para eles. E aí a gente trouxe para os outros momentos do dia, então, beleza, a gente já deu as boas-vindas, já fez um check-in, que pode ser uma atividade junto de quebra-gelo, a gente fez ou não uma meditação com a galera, começou a falar sobre voluntariado, sobre agentes livres, o que eles entendem disso, experiência deles, cases inspiradores ligados ao voluntariado, para mostrar mesmo que tem centenas de opções e de formas de você se engajar. Então, vou dar um exemplo. Luísa tem uma super causa ambiental. Cara, ela tem, deve ter vários vídeos do Ruth na rua, dela mesmo, com a iniciativa dela. Então, quer dizer, vocês podem também, o Gaspar trabalha com isso, certamente, deve ter vários registros bacanas e inspiradores, então adaptem e troquem entre si também. Se tiverem coisas que vocês considerem inspiradoras, joguem no grupo.
deixem chegar nos outros fellows, porque tem fellow que vai precisar desse material também, né? Então, se vocês se sentirem convidados, compartilhem essas inspirações com o mundo. E aí, a ideia é que, fazendo esse apanhado geral, vocês possam entrar mesmo em outras formas de atuação social. O voluntariado está ali como uma delas. Mas aí a gente vai mostrar algumas opções, podem ter várias outras, tá, gente? A gente, enfim, fez aí as que mais são faladas e tudo, e que a gente tinha case para apresentar, mas de formas de você se engajar para ter mais impacto positivo no mundo, assim. E aí a gente está falando mais de engajamento até profissional mesmo, porque a gente sabe que já pesquisas nossas, de entendendo o público que tinha interesse no programa dos agentes, né, ser um agente SGB, ele estava muito ligado a uma galera que queria fazer transição de carreira. Então, galera que às vezes passou por um trabalho mais tradicional, dentro de uma grande corporação, ou que estava realmente ralando para dar dinheiro para um, dois sócios e seus, né, aí uma galera, enfim, que estava só pensando mesmo no capitalismo e em juntar dinheiro e que não fazer nada de bom para o mundo e está super incomodado com isso e quer fazer uma transição de carreira para algo que possa contribuir socialmente e ambientalmente. Tem uma galera que está saindo da faculdade, que quer escolher seu trabalho, mas já também está incomodado, que não quer ir para uma, apenas para uma empresa, pensar, ficar, sei lá, 8 horas trabalhando e tal. Então, enfim, tem muita essa coisa do perfil do público, dos agentes, e que aí possa fazer mega sentido eles entenderem que formas eles poderiam começar a buscar um trabalho e tal. Uma delas é o intraempreendedorismo. Então, aqui é o momento de apresentar que os intraempreendedores, eles podem ser empreendedores de um projeto, de uma iniciativa, de um movimento, dentro de uma empresa onde eles já estão inseridos. Eles não precisam necessariamente criar algo deles próprio para inovar, sabe? Então, fala um pouquinho do conceito, que até a gente trouxe como fonte a Endeavor, que fala bastante disso, mas eu tenho outros conteúdos, até no final de semana que eu participei do Subtropical, um evento bem massa que rolou aqui em Floripa, eu fiz um painel junto com a Carol Andrade, do SGB, e com o marido dela, que é o fundador do Impact Hub, e ele fez uma apresentação só sobre empreendedorismo, com vários dados, várias coisas, e eu posso super, quer dizer, ele até me mandou já por e-mail, posso deixar à disposição de vocês, aí o foco é só em empreendedorismo, mas é bem legal entender cases, assim, e ele trouxe cases do mundo inteiro de intraempreendedorismo, então é bem, bem bacana. Aí, como case, a gente trouxe o exemplo da Gabi Reis, ela trabalha, estava na Yunus, eu não sei também se mantém na Yunus e tal, mas ela é uma multiplicadora do Sistema B, curadora do Global Shapers, e é uma menina que não para, então ela tem um trabalho institucional e está envolvida, inovando com projetos dentro da organização de diversas formas. E ela também fala sobre isso, sobre intraempreendedorismo. Então, ela, para quem é de Minas Gerais, por exemplo, ela pode ser uma pessoa com fácil acesso, que pode ser um case legal para falar numa roda de conversa, num painel. Enfim, fica aí a dica. Aí a gente fala do empreendedorismo social mesmo, de você criar uma iniciativa, um negócio, né, para resolver um problema social ou ambiental, que então é um modelo que a gente desenvolve dentro do Lab, e que vários de vocês são empreendedores sociais, então é trazer um pouquinho desse olhar. E aí o case inspirador é o Bola, que está na nossa rede de fellows. Então, o Bola empreendeu a Banca Jovem, né, que é uma iniciativa cultural, musical e tal, da cultura hip-hop dentro da periferia, Jardim Ângela, um lugar super, foi considerado, inclusive, em vários anos, aí, um dos lugares mais perigosos e violentos do mundo. E ele lá é uma super referência. Agora, além da Banca Jovem, ele ainda empreendeu o NIP, que é o Negócio de Impacto Periférico. Então, ele não só criou a sua iniciativa social, como hoje ele acelera iniciativas de várias pessoas da perifa, assim, sabe? Quem estiver em São Paulo no dia 1º de dezembro, ou estiver
tiver possibilidade de ir para lá, a gente vai fazer uma conversa lá na banca. Então, quem quiser conhecer o Jardim Ângela, que sonhar com isso, enfim, o Bola vai estar lá de braços abertos. Vai ser uma manhã no Jardim Ângela. Papo com o Bola sobre a banca, sobre a NIP. E depois vai ter ensaio do Aborigine até meio-dia. Depois todo mundo almoça e vai embora. Então, vai ter um evento inspirador que acabou surgindo como uma oportunidade. E aí alguns fellows de São Paulo vão puxar esse evento lá. Então, quem puder ou quiser, é uma oportunidade de ficar pertinho do Bola e conhecer essas iniciativas e dar um rolê lá no Jardim Ângela. Aí a gente trouxe também, né, esse ativismo social via internet, que é o cyberativismo. Então, como que várias pessoas estão, inclusive, trabalhando com isso, né? Estão criando blogs, hoje em dia, páginas no Instagram e tal, para falar de uma causa, para criar, por exemplo, petições, organizar, mobilizar pessoas para protestos, atos. E eu não estou falando isso de quebraceira, de anarquia, né? Estou falando de, enfim, de causas que realmente merecem essa mobilização de pessoas e que muitas vezes se concentra numa figura que vai lá e puxa isso e usa a tecnologia como uma ferramenta para propulsionar, né? Para, enfim, mandar ver aí e colocar voz para quem não tem, muitas vezes. Então, como case, a gente trouxe uma menina que é daqui de Santa Catarina, que é a Isadora Faber. Ela, lá em 2012, criou aquele blog para denunciar a escola dela, escola municipal, uma escola pública, que a irmã dela estava estudando numa escola particular, e ela começou a comparar as duas escolas e mandou ver num blog. E ela foi super, enfim, tem todo um rolê, assim, que ela foi agredida, jogaram pedras na casa dela, recebeu represália da escola, rolou um monte de coisa, mas a menina, tipo, não desistiu, e hoje ela é um super ícone, assim, de tanto dentro da área da educação, mas como de cyberativista, de alguém que usou as redes sociais, internet, para levantar uma bandeira, né? Então, ela estava falando sobre uma educação democrática, uma educação justa, de direitos iguais, de problemas de desvio de verba, enfim, e aí começou ali o canal dela, foi algo que começou a botar luz nessas questões, né? Então, aí tem vídeo com ela falando, se vocês quiserem ver um pouquinho. E aí, a ideia é que vocês, além desses, então, cases que a gente trouxe, dessas áreas de atuação, vocês podem pensar em outras coisas. Por exemplo, que não tá aqui, que eu acho que pode ser super legal, é essa galera que tá vindo e se inserindo no governo, por exemplo. Né? Então, tanto o case da Vetor pode ser um case legal de falar de liderança inspiradora dentro da gestão pública, mas a gente também tem a galera do RAPS, né? Quem não conhece, escreve R-A-P-S. RAPS é um grupo que também de lideranças para o governo, então eles falam de uma nova forma de governo e tal, nesse caso a partidária. Então, tem vários exemplos legais que podem ser dentro da área da política, enfim, dá para encontrar outras formas de trazer inspiração para os agentes. E a proposta pós-exposição dessas formatos, né, diferentes formatos de contribuir versus o case inspirador, é que vocês possam fazer tipo um outro café ou um bate-papo para se aprofundar nesses. E daí a ideia que a gente trouxe aqui é que cada mesa possa ser um exemplo daquilo. Então, digamos, uma mesa vai ser entre empreendedorismo, outro empreendedorismo social, cyberativismo e um voluntariado inovador, por exemplo, e que na rodada vocês possam fazer essa pergunta. Então, como essa atuação social pode contribuir com o desenvolvimento pessoal e das comunidades em que vocês estão inseridos? E eles vão ficar ali naquelas rodadas trocando ideia sobre essa situação, podendo, enfim, ouvir diferentes olhares. Tá? Mas vocês podem adaptar essa dinâmica para fazer um outro formato. Vocês podem, a cada um dos cases, abrir para uma rodada de conversa sobre aquele case em questão, com todo mundo junto. Então, enfim, é uma sugestão para que a gente possa ter um aprofundamento e não ficar só o fellow falando e mostrando. De repente, a galera está ali meio boiando e vocês não têm como gerar uma interação entre o grupo. Então, é uma proposta de as pessoas interagirem mais. Pode ser feito também um grande aquário sobre protagonismo,
sobre novas formas de atuação social, e aí faz dessa um formato aquário, onde todo mundo que se sente chamado vai sentar para contribuir com uma fala, e fica um momento bem intenso, assim. E aí só uma frase de final, então esse era o material que o Atados trouxe. Eu acabei seguindo ali pela apresentação, então não fui por aqui, mas vocês vão poder ver que foi essa, era a proposta. E, gente, depois que termina ali o momento do World Café ou do aprofundamento das questões, a gente coloca esse momento de revisitar a declaração de propósito. Então, também, óbvio que ela só vai fazer sentido se vocês fizerem a declaração de propósito no começo da jornada, lá no primeiro dia, né? Mas, para todo mundo que fez, lembrem de pedir para os agentes levarem novamente e nesse dia, nesse momento de final, pode. E nesse momento aqui do final da, né, da jornada, vocês podem pedir que cada um, aí sim, daí sentem sozinhos em algum lugar, tranquilo, deixar uma musiquinha rolando e eles vão ler aquilo que eles escreveram. Lá no começo da jornada, que eles escreveram para eles e eles podem dar uma revisitada. Se acham que deveria ser reescrito, quais foram os principais insights ou experiências que eles tiveram, que validaram, que fortaleceram ou que mudaram a direção, o olhar deles em relação ao próprio protagonismo, a própria forma de contribuir daqui para frente. Assim. Então, de novo, como eu falei para vocês, todo o processo de fechamento de grupo, ele é bem importante que tenha essas âncoras, assim. Então, esse, por exemplo, é uma atividade que ancora, que eu vou lá, eu busco o que a Silvia falou, mesmo que seja 3 dias atrás, assim, o que a Silvia falou ali e como é que a Silvia está se sentindo hoje frente àquilo. Talvez seja apenas para validar, eu vou olhar e vou dizer, não, é isso mesmo, estou firme nesse propósito, é assim que eu quero contribuir. Ou eu posso ter novos insights, porque eu vou ter conhecido várias pessoas diferentes, eu vou ter vivido uma experiência de mão na massa real dentro de uma iniciativa de impacto e eu posso ter outras possibilidades, abrir o campo, né? Mas aí é esse momento que a gente sugere e aí o momento de fazer a avaliação. Então, aqui, de novo, tem só aquelas questões para vocês olharem com antecedência, para não ficarem enrolados no dia, mas a galera tem condições de entrar na hora do seu telefone mesmo e fazer a avaliação Rapidex ali? Se sim, daí vocês programem que isso seja feito, né? Coloca o link num telão, coloca o link num flipchart, dá um tempinho para a galera, cada um fazer a sua própria avaliação. Se vocês acham que não dá dessa forma, preferem mandar por e-mail no dia seguinte, 2 dias depois, agradecendo a presença, é uma estratégia também. Sabemos que acaba, às vezes, dando uma desengajada e metade ou menos da metade responde, mas, às vezes, se você está lá na correria, aconteceu, é o que resta. E, principalmente, para quem vai fazer com públicos diferenciados, crianças, galera que talvez... por exemplo, hoje a gente começou com a Rafa está querendo fazer uma jornada com cuidadoras de crianças, cuidam de crianças para as mães saírem para trabalhar, né? Então, essas cuidadoras, muitas vezes, elas não são letradas também. Então, também tem essa situação a se ver. Ela talvez não consiga ou nem tenha um smartphone no momento. E aí vai ter que fazer uma avaliação de um jeito mais lúdico, né? De um jeito mais participativo e ali presencial. Então, a gente pode pegar, por exemplo, dentro da avaliação, a gente tem eixos que a gente pergunta que são bem do nosso marco lógico também, que tem a ver com o impacto do SGB, que são, por exemplo, você se sentiu mais inspirado para se engajar em causas de social, né, causas de impacto, depois que eu vivi essa experiência? Tipo, sim ou não? O quanto, né? Muito, eu me senti muito mais inspirado ou não me senti inspirado. Você aprendeu algum conteúdo novo, para além daquilo que você já conhecia? Sim, aprendi conteúdos novos. Não aprendi nada novo. Você se conectou de forma relevante com outras pessoas? Sim, não. E sem contar, tipo, a nota, né, do que eles dariam, se eles indicariam esse programa para amigos, que é o famoso NPS, que nesse caso pode ser perguntado de 0 a 10,
quanto que você indicaria essa experiência para os seus amigos? E como é que vocês podem fazer isso para que eles não fiquem com vergonha e todo mundo diga 10 só porque está na sua frente? Vocês podem pegar, pedir para eles escreverem a nota sem botar o nome num papelzinho pequenininho e joga tudo dentro de um saco. No final, você vai ter aí o NPS da galera, sabe? Então, dá para adaptar a avaliação, mas ela é bem importante que se faça. Então, a gente pede bastante para vocês darem essa atenção, porque às vezes vocês focam no conteúdo e falam, ai, mas daí se der, eu faço. Só que a avaliação vai ser a forma que a gente vai poder melhorar esse programa, né? Que vocês vão poder também olhar para depoimentos, para aquilo que eles que mais tocaram os agentes de vocês, o que poderia ter sido diferente. Então, eu gosto muito quando sou avaliada, assim, né? Quando a gente recebe a avaliação de vocês, assim, eu acho que é um momento de maior aprendizado pra gente. Então, tentem dar um carinho, né? E momento ideal para isso, mas é o momento de fazer a avaliação e depois celebrar e fechar, né? Então, daí tem uma outra sugestão de avaliação aqui, que ela não substitui a nossa avaliação, dentro daquilo que eu falei, conexão, inspiração, novos conhecimentos, NPS. Mas ela pode ser feita principalmente com crianças e tal, que é o que bom, que pena, que tal. Então, todo mundo pode falar o que foi bom, o que não foi muito bom, e que tal são sugestões, estacionamento de ideias. Então, ela também pode ser usada em paralelo, em conjunto, ou, no caso de crianças, assim, ela funciona bem, mas ainda assim vale fazer as perguntas padrões. Quem se sentiu inspirado, levanta a mão, quem não sei o quê. Alguma forma para que vocês possam ter um mínimo de noção de como que o grupo saiu. E, por fim, um check-out. Check-out para o último dia mesmo. Ele vai muito na linha de como é que você está saindo, né? Então, pode ser uma palavra, pode ser dar um momento maior para cada um sentado tipo, em círculo, cada um trazer o seu depoimento. As pessoas podem ser convidadas a fazer o seu check-out de um jeito mais lúdico também. Pode ser um movimento corporal, representando como elas estão saindo, um desenho, uma poesia. Então, nossa, tipo, não tem regra assim, muito para isso. A ideia é só fazer com que todo mundo possa, no mínimo, falar uma palavra para como está saindo desse encontro. E, no fim, é celebrar a jornada vivida. E daí a celebração, ela também vai depender muito do que vocês estão planejando, das oportunidades, do espaço e tal. Pode ser um happy hour para valer, né? Estilo fellow, que aí vai até às 6 da manhã, surfando no carro, dormindo meia hora, não é mesmo? Pode ser. Ouvindo Bad Romance com performance. Mas pode ser mais sussa também, um violãozinho, né? Uma dança circular para quem gosta. Pode ser só uma salva de palmas, um abraço coletivo, um vamos abraçar 3, 4 pessoas antes de ir embora daqui, sabe? Então, enfim, só não esqueçam de celebrar, mesmo que seja uma palma. Assim. Acho que vale para celebrar vocês, vale para celebrar a vida de todo mundo que estava ali, a energia da galera. Então, é isso que a gente sugere para vocês fecharem real oficial. E é esse o conteúdo de fechamento da jornada. Ali fala até possibilidade de 3 horas, mas como vocês viram, é um conteúdo mais curtinho. É um conteúdo que vocês podem deixar mais extenso, fazendo um work café demorado, mas também pode ser jogo rápido. Então, talvez dá para encaixar até no mesmo dia que a galera apresenta o pitch das suas iniciativas ou das suas ações criadas, supondo que vocês fizeram a apresentação das iniciativas criadas num domingo de manhã. Isso pode ser no domingo, logo depois do almoço, talvez ali às 3 da tarde, já 2, 3, acabou, né? Ou começo da tarde com os pits das iniciativas, os feedbacks e tal, final da tarde, esse conteúdo para amarrar e fechar. Então, vocês adaptem conforme for o flow da atividade de vocês. Ele é um conteúdo mais curtinho, mais enxuto e que pode ser super adaptado para a realidade. Fechou? Então, agora é momento de troca, dúvidas.
Temos algum velho na sala? Como a gente vai entrar no fim do treinamento? Ai, meu Deus. O nosso? É que o nosso não acaba. Seremos eternamente conectados para todos sempre. Amém. Então, na verdade, a gente só revalida a nossa conexão. A cada festival é um grande marco dessa conexão. Então, todos sempre estarão convidados e a gente reza para que parceiros maravilhosos queiram trazer vocês para cá toda vez. Então, esse é um momento de celebrar. A gente pode viajar pelo Brasil, para a cidade. Quero ir para o Distrito Federal, também quero. Você está aqui do meu lado, mas, né? Quero ir para vários lugares. Fortaleza, me aguarda, Fortaleza. Vamos lá, pessoal. Então, isso também vai ser um grande momento e assim vai, não é mesmo? Esse final de semana temos Colabora América, vários fellows estarão no Colabora América. Certamente vamos celebrar bastante. Então, é um pouco disso. Deixa eu vou tirar o compartilhamento da tela, porque tá. Mas, sério, é um momento que a gente pode trocar um pouquinho de ideia. Olha, o Vinícius aqui, meu amor. Vini, você quer contar um pouquinho como que você fez o encerramento de uma jornada e tal? Ou se a galera sai com essa coisa do... Não sei se você tá podendo falar, né? Falar, se não for. Não pode? Não posso falar. Eu imaginei. Agora vai ter que mandar uma Libras aí pra gente. Vamos ver se chega no meio. Maravilhoso. Eu não sei, tá, mas tinha alguma outra pergunta mesmo? Ou era só a da Lu? Zoando com a minha face. Eu sinto que esse momento do fechamento, ele vai depender muito do público. Muito. Se você faz uma jornada com universitários, sei lá, a galera, mesmo de ensino médio e tudo, pode ser que tenha esse desejo de saber um pouquinho mais sobre, ah, cara, daqui a pouco vai estar no momento de escolher uma profissão, né? Existem profissões que a gente pode ganhar dinheiro e ajudar ao mesmo tempo, tipo, solucionar problemas ambientais do mundo, da minha cidade, e ainda ganhar dinheiro com isso, tipo, existe. Então, tem gente que tá muito assim e que para algumas pessoas isso vai ser um ahá, assim, tipo, porra, nunca pensei nisso, sabe? É, para outras, pode ser que seja mais já comum. Se você faz isso dentro de uma ONG, talvez as pessoas já estão atuando socialmente, sabe? Então, é uma forma de você só trazer outros olhares. Porque dentro de, por exemplo, dentro de uma ONG super tradicional, talvez o intraempreendedorismo seja um conceito que as pessoas nunca ouviram falar. E aí ter esses exemplos pode ser interessante para abrir as oportunidades de outras visões. É, a gente tem, por exemplo, tem documentário, aquele Quem Se Importa, que eu indiquei também, que pode ser passado lá no começo, quando está falando do lab, né, de cases, de empreendedores sociais. Também pode ser passar alguns trechinhos do Quem Se Importa aqui nesse dia para fechamento da jornada, então mostrar ali os Doutores da Alegria, mostrar algumas coisas assim. O próprio Em Frente, escolher um case do Em Frente e passar nesse dia também mostrando um exemplo de empreendedorismo social, de alguém que empreendeu. Então, cara, se vocês estão com um grupo de mulheres, trabalhando com meninas, a Lu talvez faça alguma coisa com umas meninas que participam do Conexão Só as Minas, que foram meio que tiveram uma imersão com a Red Bull Amapico aqui, são 20 empreendedoras sociais de Floripa. É, talvez elas super se amarrem e vejam o case da Lohane do Believe, assim, porque é uma mulher, né? É, a Rafa hoje estava falando então dessa do grupo de mulheres, ou de cuidadoras, ou das próprias mulheres, mães lá que trabalham nos projetos que ela está envolvida, idem, pode ter a sinergia de passar alguma coisa assim, tá? Mas é um conteúdo que vocês vão imaginar como que ele vai ficar melhor e bem adaptado. E acho que coisas que eu posso trazer como dica, de repente o Vini daí escreve, é se... Acho que o Alonso tem bastante esse exemplo, de que quando está terminando a jornada,
como é que os agentes se sentem em relação, às vezes, às iniciativas que eles criaram e até o grupo mesmo de agentes, essa coisa de manter o contato. Então, a gente sempre estimulou vocês que vocês pudessem falar para a galera que, se eles quiserem, eles possam criar um grupo no WhatsApp, porque daí ali eles vão continuar conectados. Eles podem criar, sei lá, um grupo, uma página, um negócio, alguma coisa dentro do Facebook ou em qualquer outro, um grupo de e-mails, para se manter conectados, porque amanhã ou depois, às vezes uma pessoa daquele grupo de agentes começa uma puta iniciativa legal, começa um movimento e vai chamar toda essa galera para participar. Então, estimulem que eles possam continuar trocando entre si. E eu lembro que o Alonso trouxe que, no caso dele lá, a galera que fez a intervenção urbana depois continuou atuando, entendeu? Então, era legal que eles ficavam mantendo o Alonso sabendo de todas as ações que eles iam fazer, de novas idas na praça X para fazer tal movimento e tudo mais. Então, também dizer que, na verdade, ali vai ser só um começo, né? Para mim, o término da jornada é um novo começo, assim. E que a gente espera que a galera realmente se engaje para fazer ações inovadoras pelo Brasil. Ó, ele está batendo no meu caso, fiz tudo num final de semana só. Peraí, deixa eu ver aqui. No meu caso, como eu fiz tudo num final de semana só, a galera saiu bastante cansada fisicamente, mas muito animada com as ideias e muitos queriam indicações de como começar e implantar. Pedindo contato, apoiadores, patrocinadores, coisas assim. Então, meu conselho é pensar no pós-jornada, com alguns contatos e indicações. Deixando vocês como uma porta de entrada já é um grande começo, né? Se vocês estão acessíveis para receber e-mails da galera e tal, ou outras iniciativas que vocês já tocam também, manter essa rede sendo convidada para isso. Então, pô, a Lu vai fazer uma ação do Oceano Estrada, chama a galera, fala para ir, né? Tipo, agora, nessa do Bola, que eu comentei com vocês, eu falei para a Maitê, aciona os agentes que passaram pela tua jornada e tal, galera de São Paulo, ativa esse pessoal que eles podem se reencontrar indo lá numa outra comunidade que eles não conheceram, que é o Jardim Ângela. E acho que essa coisa do que o Vini trouxe do cansaço, eu tenho total clareza. Quanto mais corrida, assim, e junta, 3 dias, imagina, se vocês estavam podres no final do festival, é isso um pouco que acontece, guardando proporções, mas vocês vão viver, ainda mais que eles vão pra rua, vão fazer ações na rua, voltam, e, cara, se é intervenção urbana, às vezes sai mutirão, sai reconstrução de praça, sai coisas que fisicamente a galera tá um bagaço. Então, também é legal pensar nisso, até para medir, né, na mão, assim, o quanto de vocês, de conteúdo, que pode ser um pouquinho mais maçante ou não, vocês vão trazer. Às vezes, depois vocês mandam isso para eles em conteúdo físico, por e-mail, mandam um vídeo de inspiração para eles assistirem, entendeu? Então, deem uma refletida sobre a qualidade de presença e o estado físico que a galera vai estar, de repente, no pós, no último dia, assim, né? Se tem um espaço de tempo, isso super se dilui, porque a galera tá motivada para se ver de novo e tal. Aqui pode ser um momento que, se vocês acham que é super de valor, por exemplo, dar o certificado, a gente sempre sugere que seja online, porque daí não precisa usar papel, né, meu povo? É bem melhor vocês mandarem a versão online para os agentes do certificado deles de agente mesmo, né? De ter vivido a jornada do agente e tal, carga horária, essas coisas. Mas se vocês quiserem fazer tipo uma celebraçãozinha mesmo no final, dando o certificado impresso, também super válido, né? Enfim, então também dá para prever e fazer isso nesse dia. E aí tem esse momento meio da foto, todo mundo com certificado e tal. Dependendo dos casos, a galera dá super valor, sabe? Então, também é legal pensar nisso. Levar conhecimentos em forma prática facilita bastante a assimilação, pelo menos aqui ajudou bastante. Não tem nada melhor do que você falar de um conceito, mas depois mostrar na prática o que aquele conceito é. Por isso que eu falei, não, por mais que voluntariado inovador, a própria palavra já seja autoexplicativa, meu, o mindset da galera é falar de voluntariado, é falar daquilo, assim, a visão, não sei, deveria, em vez de ter falado, deveria ter perguntado o que vocês imaginam ou imaginavam antigamente quando falavam em se voluntariar.
Mas normalmente é essa coisa bem assim, ó, ou só campanha do agasalho, campanha do alimento. E, cara, e não, assim, tem muitas outras formas. Então, mostrar cases práticos reais, é, pessoas que empreenderam, e aí empreenderam em coisas bem diversas, dá para pegar, tipo, a Camila Carvalho, que empreendeu Tem Açúcar, uma plataforma de troca entre vizinhos, né, para ter uma economia compartilhada e tal. Daí você pode pegar um exemplo de um outro eixo, nada a ver, assim, ou ligado, sei lá, a animais, né? Então, essa diversidade de exemplos, eu acho que também é bem bacana para... Porque o coração dos agentes, cada um pulsa para um lado mais, assim, né? Tem uns que é criança, outros que é ambiental, outros tecnologia e inovação. Nas horas dos cases, perguntem se a galera tem cases que acham legais, porque geralmente eles sabem de exemplos muito bons também. É, e eu diria que isso, Vini, se estende para a jornada inteira, para momento do doc, de tudo, assim. Às vezes a gente fica até nervoso e meio que prepara o nosso repertório e sai narrando, né? E a gente nem olha para a galera para perguntar assim, ah... Alguém tem um exemplo, alguém tem uma dúvida que queria trazer. Porque a troca, ela gera, tipo, leva para um caminho, às vezes, que é que você não consegue prever, mas para mim é onde tem a maior riqueza, assim, sabe? Esse momento do não saber ou da troca, assim. Que mais, meu povo? Se não, é isso que temos para hoje. Até, bom, vou só trazer alguns direcionamentos de próximos passos, mas fiquem aí livres tanto para... Deixa eu ver se eu ouvi. Tá ouvindo? Sim, tô te ouvindo. Um exemplo legal que a gente pode passar para a galera de empreendedorismo é o próprio Observatório de Inovação, né? Que surgiu dentro da estadual aqui, da universidade. Foi bem engraçado, porque eu fui na outra semana dar uma palestra lá, para esse laboratório, que eu não conhecia, e eu comentei a seguinte frase. Ah, eu não quis fazer mestrado, porque para mim o mestrado lá da Oceano é muito em caixinha, e eu não gosto, eu queria tentar fazer alguma coisa diferente, queria empreender alguma coisa e tal. Então eu me dei esse tempo para empreender mesmo. Falei assim, e a professora Grazi, que era uma... das que empreendeu, né? No final, ela era um amor, gente. Ela falou assim, Luísa, o mestrado aqui é bem fora da caixa, tá? Porque aqui a gente faz o intraempreendedorismo. Daí eu fiquei tipo, puta merda, porque justamente eu não sabia quem era o público que eu tava falando, porque era pra ESAG, que é a parte de administração e economia, que eles são bem na caixinha. Só que lá era o laboratório que desenvolveu esse Observatório de Inovação Social. Então, depois entrem lá no... É, o Kai jogou aqui no chat. Que é incrível. Vocês vão, assim, ó, amar. É muito do que a Lala traz também, dessa coisa da rede 4D, de todo mundo. Eles criaram, dentro do mestrado, do programa de mestrado da estadual, esse mapeamento. E aí, os alunos que vão entrando no mestrado, eles podem desenvolver... sei lá, uma linha de pesquisa só com gênero. Aí eles vão mapear todas as iniciativas de inovação com gênero. Tem uma menina que está mapeando de resíduos. Então, ela está colocando todo mundo nesse software aí, nessa plataforma de resíduos. E aí vai, muito incrível. Então, para quem for lidar com esse público, é um case massa também para levar. Total, obrigada, Lu, por trazer isso. Não, e é fantástico para a universidade também, porque pensa, uma pesquisa que começou quando eu entrei no SGB em 2015, a Júlia e a Grazi me entrevistaram para o observatório. Ela falou que eu estava entre as 13 primeiras, assim, ali para, na verdade, falar do Green Drinks e falar do Social Good Brasil. Enfim, começaram com aquele núcleo pequenininho de iniciativas e que hoje já está gigante, porque ela é retroalimentada por cada ano que vem aí novos alunos e tal, eles se engajam na iniciativa. Então, exatamente, é tipo um case que é fora da curva, dentro de uma universidade, e que pode ser trazido como um exemplo, assim. Então, tem coisas muito legais. E, inclusive, daí quem está em Floripa, ou região, Everton está mais perto, Pedro e tal, no dia 6 de dezembro, vai ser o último Green Drinks do ano.
no Canto do Noel, que fica bem no centro da cidade, num ambiente mais boêmio aqui da cidade, e vai ser com o observatório. Então, elas vão apresentar a iniciativa e tal, e a gente vai fazer como se fosse uma entrevista com elas. Então, quem quiser e puder participar desse Green Drinks, de grátis, é só chegar lá no dia 6 e participar. Vai ser uma quinta-feira à noite. Mas depois eu mando convite, tá? O Vini trouxe uma coisa que é muito legal, que agora que eu tô participando das mentorias, assim, às vezes eu sinto no, né, no coraçãozinho de vocês, assim, tô um pouco nervosa, né, começar meio agulhada, porque fica naquela do tipo, nossa, será que eu sei fazer isso? Ou será que eu sei todos os conteúdos, né? Mas é muito mais a troca que vale, e você vai aprender tanto, que é isso que de fato, acho que mobiliza e tal. E a gente passa aquele primeiro momento da dor da barriga, assim, eu vou, e quando vai, descobre esse novo universo, que é se relacionar com as pessoas, que é trocar. Então, e ter humildade para quando não sabe, não sei, é isso, eu não sei, isso a gente vai pesquisar, vamos olhar juntos, quem sabe, e pode trazer, ou sabe, trago para o próximo encontro. Então, nossa, é a troca mesmo que é rica, e não percam isso, sabe, não percam esse espírito aí. Próximos passos que eu ia falar, então, só em relação a conteúdos, a gente finaliza com esse. São os que a gente já tem formatado, fechado certinho. Mas eu já tinha contado para vocês que eu estou conversando com o Edgar para a gente fazer mais uma opção de mão na massa dentro da proposta dele do Live Lab. Hoje, falando até com a Rafinha Nunes, ela faz parte, ela participou do treinamento do Edgar para ser como se fosse a fellow lá do Live Lab. Então, também vai ser bem legal a gente ter dentro do nosso grupo alguém que já foi treinado em toda a metodologia, enfim, já executou uma jornada X, né, jornada X, sei lá como eles chamam. Mas isso tá em stand-by, a gente vai começar a desenvolver. Então, a ideia é que no ano que vem a gente retome para vocês, vendo uma possível data para a gente fazer uma call de capacitação com o Edgar no conteúdo, e que daí vocês tenham isso já depois à disposição para aplicar em próximas jornadas. Também já falei para vocês que eu comecei uma conversa com a Vetor Brasil, pode ser que seja com outras organizações, porque a gente tem várias no radar, a gente tem Politize, tem... qual é aquela outra que vai estar no web? A Comunitas. Então a gente tem, enfim, várias outras iniciativas, tem a galera da nossa cidade, né, da Rede Meu Rio, minha Porto Alegre, né, e que a gente pode desenvolver, mas eu estou com muito desejo disso, e aí a gente também vai fazer, quer fazer um encontro com vocês de brainstorms para conteúdo. Então, coisas que vocês gostariam de ter como conteúdo dentro do programa de fellows que a gente não tem hoje. E aí a gente pode direcionar algumas coisas, por exemplo, isso. Se fosse de participação cidadã, né, de mais ligados à política, o que vocês gostariam de abordar, entendeu? Ou pode ser muito livre. Coisas que a gente nem sequer pensou e que podem ter a ver, sei lá, agricultura urbana, permacultura, entendeu? Então, é isso. Aí, com próximos passos, então, temos dois conteúdos a serem desenvolvidos e que a gente anuncia para vocês, combina, mais para frente, para 2019. E essa conversa que a gente quer fazer de fim de ano, para a gente também... amarrar o nosso ano, daí fellows que já fizeram ações em 2018 possam contar como é que foi. Então a gente vai propor, vai abrir um novo Doodle ainda em novembro, para pensar uma data em dezembro para a gente fazer essa call, juntando todo mundo daí. Então aí é convidar os novos, os velhos e tal, para todo mundo participar nessa conversa de encerramento de ano. E aí a gente decide como que a gente pode fazer essa validação de conteúdos, pode ser só lança a semente na conversa e a gente coloca isso num documento, numa planilha, num espaço onde a galera possa botar as ideias, tá? Mas a gente vai propor para vocês, então, ainda mais um encontrinho para a gente não morrer de saudade até a virada do ano.
Mas a princípio era isso. Se alguém que estiver aqui presente quiser compartilhar alguma coisa, eu sei que tem gente que já começou a rodar, mesmo que uma ou duas ações, então também pode trazer, senão a gente se despede e continua conectados, principalmente pelo coração, mas também pelo WhatsApp, pelos outros canais. Ai, como eu tô me falando de coisa, tô uma coisa de louco. Dou-lhe uma! Não temos dúvida. Tá todo mundo de buenas. Então, era isso, meu povo. É ótimo ver vocês. Continuem. Alguém vai falar? Tá me escutando? Tô te escutando. Não é dúvida, não é só um lembrete. Depois me dá um retorno do fellow de Mato Grosso do Sul, fazendo favor. Ah, eu dei. É, eu falei com ele. Aqui é o buraco mais embaixo, mas eu... Vou deixar. Desculpa aí. Não, pior que é. Mas tá, eu falo. Pode deixar. Eu te mando depois um áudiozinho, tá? E o que eu ia falar mais... Acho que era isso, né? Mas acho que eu esqueci, eu também tinha um recado. Não, gente, era isso. Convidem a gente para os eventos, para as coisas que acontecerem aí pelo Brasil, deixem a gente sabendo, tá? Porque, ó, e ano que vem vamos juntar nossa, mentalizar positivamente para duas grandes coisas. O meu festival, claro, e a outra é aquele outro festival ou evento que vai ter lá... em Alto Paraíso. Gente, vamos mentalizar. Já pensou a gente tudo em Alto Paraíso, unidos, fazendo um encontro dos fellows lá? Vai ser um negócio. Parece que é julho, já tem algumas coisas no site. O Jonathan tá super à frente, assim, e vai trazer mais informações. Não faço ideia de preço de passagem para lá nem nada, mas a gente pode ficar tentando ver promoções e coisa. E quem sabe a gente junta aí uma galera que puder e a gente vai para Alto Paraíso. O que vai ter que eu perdi, gente? Não vi essa notícia. É, vai ter, é um evento, é um festival de cultural, assim, tem, tá muito, o Caio tá dando uma procurada aqui, ver se a gente acha certinho a informação. Mas é um festival de culturas, que ele falou que é muito conhecido em Alto Paraíso, e que é um momento de aprender muito com diferentes culturas e tal, é um encontro de culturas. Né? Ele vai jogar aqui multiétnica, não sei o que. Ele vai jogar aqui. E só que parece que a data não está totalmente fechada ainda, até para a gente começar já a prospectar a passagem e tudo. Mas como é julho do ano que vem, bem organizadinho e planejado, quem sabe dá, né? Até de, sei lá, de fazendo um fellow trip, né? Quem está mais embaixo vai pegando quem está. Para chegar lá em cima, vendo diferentes possibilidades de ida, de ônibus, de avião, de não sei o quê. Então. Só me arrumei a Bruna morrendo de falar que eu tô rindo. Estamos de olho. Tá bom, galera, mas então a gente continua juntos. Dúvidas, sugestões, acolhimentos, abraços, beijinhos, é só falar com a gente, me mandem. Paty, eu não vou esquecer de ti, já vou te mandar agora um áudio do que o Elton me falou, tá? Um beijo bem grande pra vocês. Até mais. Tchau.